E aí galera, beleza? Vamos fazer aqui um unboxing e primeiras impressões do Samsung Galaxy S8 64 GB. Ele você pode usar dois chips ou um chip mais cartão de memória, certo? É uma gaveta híbrida, é uma gaveta única, você faz a escolha, certo? Ele é 64 GB, você faz a escolha, ou usa dois chips ou usa um chip mais cartão de memória, certo? Você vai, lembrando aqui, é um box fake, já foi rompido aqui, instalado aplicativo e tudo direitinho, é só para você ver o que vem na caixa. Romper esses dois lacres, certo? E você tá vendo aí, romper esses dois lacres, a tampinha vem para cima, beleza? O aparelho fica aqui na parte de cima, já vem com display infinito, câmera dual pixel, leitor de íris, o destaque e resistência à água, poeira, isso mesmo, ele é a prova d'água, você pode mergulhar até 30 minutos, certo? Retirando o aparelho aqui, certo? Eu já coloquei impressão digital, desbloqueio facial, tudo direitinho para não demorar um box. Vamos dar uma olhadinha no que vem na caixa e depois a gente volta com o aparelho. O aparelho tirou a tampinha aqui, a gente já tem a chavinha para remoção do SIM. Os manuais eu não vou nem abrir porque a gente já sabe. E os manuais é só aquela papelada que a gente não lê, certo? O importante mesmo é só a chavinha para remoção do SIM. Vem um papelzinho aqui em cima. Aqui a gente vem o cabo USB aqui tipo C. Ó. Cabo USB tipo C, certo? Vem um carregador aqui turbo, ó. Carregador turbo, saída de 9 volts aqui, ó, certo? Carregador turbo da Samsung, na caixinha. Vem um fone de ouvido muito top, certo? Que é da AKG, ó, fone de ouvido top zero, certo? Entra, ó. E é aquele cabinho que não enrosca, ó, certo? Fonezinho da AKG, show de bola. Parabéns aí pelo fone de qualidade. A gente vai abrir aqui, ó. Tem um adaptadorzinho aqui tipo C para um cabo micro USB. Continuando aqui, ó, vem um adaptadorzinho aqui, não vou nem retirar. Esse adaptador aqui é tipo C. Tipo, se você tiver um cabo em casa micro USB, você vai conectar aqui nele e vai ficar tipo C para você recarregar o seu S8, seu LG que tenha entrada tipo C, beleza? E mais um adaptadorzinho aqui, ó, tipo C para USB, certo? Que é para pendrive. Você conecta aqui no seu aparelho. E coloca o pendrive aqui para passar música e essas coisas, certo? Dois adaptadorzinhos que a Samsung manda, muito show. As borrachinhas, como vocês viram aqui, bem completa. Ó, as borrachinhas para fone, um adaptador para cabo micro USB, certo? Um adaptador para pendrive, um cabo USB tipo C, show. Carregador turbo. Fone de ouvido de boa qualidade, muito boa qualidade da AKG, manuais e a chave. Show, viu? A embalagem aqui do S8 tá de parabéns. Tá de parabéns, viu? A embalagem aqui tá top zero. Vamos para o aparelho agora, né? Vamos para o aparelho. A gente vai retirar aqui esse plastiquinho. Tem mais um aqui nas costas, tinha os e-mails aqui eu tirei, beleza? Lembrando, ele é todo em vidro, todo em vidro, deixa muitas marcas de dedo, certo? Todo em vidro, ele tem desbloqueio facial, como eu falei, tem aqui, ó, que é uma base de sensor que ele consegue desbloquear no escuro, isso mesmo, ele tem um desbloqueio de íris que consegue fazer o desbloqueio mesmo no escuro, eu já testei, digo porque já testei, certo? Tela muito bonita, 18x9, aqui é onde faz o desbloqueio pro íris, beleza? Vou colocar aqui, ó, rapidão. Já foi. Ó, tá aqui a tela, muito bonita. Deixa eu trocar aqui de papel de parede para que vocês possam ver melhor.
certo? Ele estava no Android 7, já atualizou para o Android 8. Impressão digital dele é aqui do ladozinho da câmera. Câmera aqui, flash e aquele leitorzinho de batimento cardíaco. Gavetinha do chip é aqui na parte de cima. Tá muito próximo da câmera, não tá conseguindo pegar, mas tá aqui a gavetinha do chip aqui em cima. Isso aqui é só poeira mesmo. Certo? Nesse lado aqui a gente tem um botão de volume, mais e menos. Desculpa a qualidade de vídeo. Botão mais e menos. E aqui é o botãozinho da Bixby. Nesse lado aqui a gente tem um botão de ligar. Embaixo a gente tem a entradazinha para fone de ouvido P2 aqui, USB tipo C e saída de som aqui, a caixinha de som aqui, mais microfone pertinho. Eu já tinha dado uma olhadinha aqui no LG G6 e esse daqui com certeza eu achei bem mais bonito, bem mais acabado, com certeza. O acabamento dele bem mais premium e a tela bem mais bonita, porque ela é uma tela meio edge, né? E ela dá uma boa impressão, a tela fica perfeita, pode ter certeza. Lembrando, é um aparelho 64 GB de memória interna, 4 GB de memória RAM, certo? Com espaço para cartão. Aparelho bonito, se tiver no preço aí de a R$ 2.000 para baixo, vale a pena sim, certo? Esse meu aqui é para venda, eu vendo menos de 2.000, o valor dele aqui é R$ 1.800, completinho. E aqui é só as primeiras impressões aqui do Samsung Galaxy S8. Ó, tá com meus dois chips dentro, como vocês estão vendo, ó, certo? Eu removi o cartão e estou usando dois chips, beleza? Ó, marca de dedo tem demais, a gente tem que usar uma capinha. Marca de dedo demais, vidro, né? E se te ajudou aí, dá um joinha, compartilha, se inscreve no canal. Tamo junto, humildade sempre. Valeu. Próximo vídeo eu vou fazer uma comparação aqui de desbloqueio de digital. Ó, deixa eu até desbloquear aqui pra vocês darem uma olhadinha. Ó. Certo? Eu vou fazer essa comparação aqui entre ele e o LG G6 para saber qual mais rápido, mas talvez esse aqui com certeza, porque se a gente for dar uma olhadinha, eu tinha até esquecido. Se a gente for dar uma olhada aqui no nosso amiguinho que a gente sempre olha, ó, ele tem um processador da própria Samsung, certo? Um 8895 de 2,3 GHz octa-core, beleza? Tem a GPU aqui, ó. A Mali G71, muito top. Aí rodar tudo, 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 tudo sem gancho nenhum. Device, que é o nosso aparelho, nós tem aqui, ó, total de RAM 3,4, que dá igual a 4 GB de RAM. Avaliado aqui 47 GB, que dá igual aos 64 GB dele, certo? Porque aqui é tirando o sistema. A única coisa que eu achei pouca foi a bateria de 3.000 mAh, mas dura um dia com certeza de boa. Eu é porque sou um usuário bem hardcore. Já testei todos os jogos nele, ó. Fortnite roda de boa, Free Fire, Duel Links, viu? Pode ficar sem medo que esse aparelho aqui, se você comprar para jogo, para sobre questão de desempenho, não vai te decepcionar jamais, certo? Sem contar que é muito bonito, bem fino. Você olhar, é um aparelho bem fino mesmo. Aparelho bem fino e bonito, a pegada perfeita, perfeita, certo? Valeu aí, vou parar o vídeo por aqui para não ficar tão longo e até o próximo vídeo. Valeu, turma, falou!